Já não foi de mandar nada aqui? Não, ele temos que ir embora. Vai, então, quem é que guia? Quem é que guia? Ele está à casa dele. Não, mas ele não bebe. Ah, já vi, quando tens tu que tens o carro, ele tá, não está com pressa. Agora como ele é que deve guiar, ele já está com pressa. Então fotos da liga a boer também um cu. Disseste que ele que não bebe, ele cheira a álcool. Não, não, vais beber. Não bebi nada. Espera aí. Eu não bebi nada.